Onde que é porta aqui? Oi? Puta, né, mano?
Aí pessoal, vocês gostaram do vídeo, dá aquele like, compartilha, espalha o vídeo pra tudo que é lugar, maluco. É isso aí. Obrigado a todos os inscritos aí novos do canal aí. É vocês que fazem o canal crescer. É isso aí, mano.